take that as a yes. 3, 2, 1, boom! Fala galera, mais um vídeo do canal e hoje a gente vai jogar Pity.exe, o jogo de terror que todo mundo jogou. Mas com dois vídeos que alguém jogou, então eu ia jogar. Hello, meu nome é Pity. Então nós estamos jogando com Pity. Criou o jogo que era só isso. Então vamos ver no jogo. Vamos ver. Pity. Não tem aqui. Uau. Acho que Pity botou que se for bloqueado desse aí, então alguém salvou. Aí os caras assaram. Tarada of the story over again. Sim, do céu da fama. Tá bom, me dá uma muquinha pra você virar mais chinelada. Como é que é? Nada. Então é assim, é assim. Quem alguém fica parado, aí dá o susto. Gabes! É, tem um lançamento novo jogo de cabeça. Tarada, eu peguei essa pai, essa vassoura pra você. Quando quer. Não precisa, eu já tô terminando de varrer aqui. Tem milagre acontecendo aqui. Ele explodiu. Cada novo vídeo. Eu quero voltar aqui a nossa terra. Como deveria ser? Meu amor, vamos levantando, já tá na hora de ir pra escola. Mãe, eu não queria ir pra escola hoje não, não tô bem. Ai, meu amor, o que você tá sentindo? Eu tô com um pouco de dor de cabeça. Eu falei pra você não ficar mexendo até tarde no celular, né? Tudo bem, olha, como hoje é sexta-feira, você pode faltar, você dorme mais um pouquinho, tá bom? Meio-dia a mamãe te acorda, tá? Mas como é? Ei, vamos levantando que você já tá atrasado. Ô, mãe, eu não queria ir pra escola hoje não. Que mané não ir pra escola? Vai, levanta logo, vai. Sai dessa cama, que hoje eu não tô boa não, viu? Não tô boa não. Como hoje é sexta-feira... Cabeça. Eu falei pra você não ficar mexendo até tarde no celular, né? Tudo bem, olha, como hoje é sexta-feira, você pode faltar, você dorme mais um pouquinho, tá bom? Meio-dia a mamãe te acorda, tá? Mas como é? Mas como deveria? Ai, perfeito! A cara! Né? E todo mundo morreu. Acabou. Um, dois, mais, mais dois. Mais quatro. Eu não tenho. Vocês, hein? Tava quase ganhando. Mas como é? Um, mais quatro. Se você deixar ele ganhar, eu vou te bater. Oxe, e se ele ganhar, eu tenho culpa? Mais dois. Eu acho que você tá roubando. Você não escondeu carta aí, não? Mais quatro. Você não deveria ter feito isso comigo. Ai, eu não quero mais jogar isso. Vocês não sabem brincar? Então, vamos dar... Atrasado, por que você tá chamando? Mulheres! Então acho que foi esse jogo. Pity pra tu exercer. Então vamos tentar. Eu acho que só isso. Então, galera, se inscreve no meu canal, RF Game Entertainment. Tchau.